E aí galera, tudo bem? Vou fazer um vídeo rápido para vocês de um problema que eu tô pegando muito aqui na assistência. Eu tô na mão aqui com o J4 e ele tá entrando como? O aparelho não caiu, o aparelho tá com a tela inteira, não tem marca de nada e você ouve som de notificação, ligação, tudo, e a tela não acende. Eu não pesquisei ainda o porquê que está ocorrendo isso com esses aparelhos, mas só que está acontecendo muito com J4, J6, J8 é os que eu estou mais pegando esse problema. Qual que é a solução para ele a princípio, se for este caso? Você vai estar apertando volume menos e power e vai segurar. A partir do momento que você fez isso, ele vai reiniciar e 99% das vezes ele volta a funcionar, que nem nesse caso que eu acabei de mostrar para vocês. E eu acabei de me recordar também que eu peguei um Moto Z2 Play na mesma situação, mas o defeito desse era a bateria. Por algum motivo ele estava desligando com 50% e não queria voltar mais. Aí você apertava lá para entrar no modo de hard reset e ele voltava na hora que você dava um reboot sistemar, entendeu? Então, se você pegar, principalmente linha Samsung, que é o foco do vídeo, fazendo todos os sons, não caiu, a tela tá inteira, volume menos, power, segura, que ele vai reiniciar e vai voltar a funcionar, beleza? Se depois eu conseguir entender nas pesquisas aí o porquê tá ocorrendo, eu gravo outro vídeo para vocês explicando. Muito obrigado, se inscreva no canal e deixa aquele like. Grande abraço.